Mano, existe muito tipo de resolução que dá pra jogar Minecraft, tá ligado? Eu, por exemplo, antigamente tava usando a 1920 por 1080, que é praticamente a resolução padrão, né, que todo mundo joga. Só que hoje eu vou usar uma resolução diferente. Eu vou usar uma resolução esticada. E na verdade, não é nem muito porque eu quero, porque se vocês repararem, eu tô usando um monitor quadrado. Mas sim, bora puxar uma partida aqui e vamos explicar o que tá acontecendo. Meu monitor Full HD foi de F, mano. Meu monitorzinho, ok, com 165 Hz, tá ligado? Já tô buscando a garantia dele. Oxi, o cara tá muito feio. Já mandei mensagem pra empresa, pra falar sobre a garantia dele. E o cara foi eliminado, já eu não sabia. Porque ele começou a dar problema, tá ligado? Aí, por enquanto, eu tô usando esse quadradão aqui, mano. Só que o que tem diferente nesse quadradão? Lógico, que ele é pior, né, que meu antigo. Só que a resolução dele é diferente, entendeu? Tipo, essa resolução aqui... Tá, mano, eu não entendo porque que o pessoal daqui cai sozinho, mano. A resolução dele é 1280 por 1024, tá ligado? Que é praticamente quadrado. Ele não é 100% quadrado, mas é quase isso. Aí faz com que a resolução do meu jogo fique meio que desse jeito aí, tá ligado? Esticadona, mano. E, cara, sendo bem sincero. Calma, calma. Deixa eu só matar esse cara aqui. Aí eu volto a falar, velho. Nossa, eu não consigo tirar PVP falando. Deixa eu comer a maçã aqui. Aí, calma. Deixa eu subir aqui. Ui. Desce, morre, matei, tá? Deixa eu quebrar aqui a cama dele. E agora ele vai nascer e eu acho que eu vou estar na vantagem. Ou não, né? Porque ele tem armadura de ferro. Ó, ó, ó. Nossa, é o poder da resolução esticada. Mano, o que eu ia falar sobre, mas eu acabei parando, né? Porque eu tava PVP. É porque essa resolução aqui dá menos input lag, tá ligado? Por ser uma resolução menor, faz meio que gastar menos processamento, tá ligado? E podendo... Ai, ó, ó. Meu Deus, olha o combo. Tipo, eu acredito que seja por isso, tá ligado? Por estar usando menos da placa de vídeo, essas paradas. E faz o jogo ter menos input lag. Nossa, velho, calma. Calma. Tipo assim, a única desvantagem, né, dele é porque esse aqui é 60 Hz, mano. Então, comparado ao meu antigo, é meio complicado. Mas, ó, pra PVP, filho. O cara tá falando que eu tô no Build Battle, mano. Deve ser porque eu tô tacando ele bloco pra cima dele. Uma coisa que vocês têm que entender, mano. Usar bloco no PVP é um bagulho muito OP, tá ligado? Eu tava 3 vezes mais fraco que esse cara e eu quase matei ele porque eu tava usando o bloco, tá ligado? Deixa eu quebrar aqui a cama. E voltando a falar, rapaziada, essa resolução aqui é esticada, tá ligado? Se você pega essa resolução aqui e taca ela pro Full HD, que é 1920 por 1080, ela meio que estica, entendeu? Por isso que o pessoal chama de... resolução esticada. Tem muita gente que joga com resolução assim, mano. Normalmente o pessoal da HG gosta de jogar com a resoluçãozinha esticada, tá ligado? Acho que o cara vai quebrar. É, quebrou minha cama, beleza. Eu particularmente não entendo, tipo, muito de resolução esticada, então eu não vou falar tanto, entendeu? Mas enfim, ó, esse cara aqui vai correr pro meio. Deixa eu ir atrás. Nossa, velho. Esse cara tá falando que é build Battle, mas também. O cara comprou armadura de Dima, velho. Não sei se eu ganho essa partida, não, rapaziada. Calma, calma. Eita, eita. Mas é isso, mano. Eu vou continuar jogando aqui nessa resolução aqui diferentona, tá ligado? Eu não sei se os próximos vídeos vai continuar com essa resolução, né? Porque como eu disse pra vocês, eu tô sem meu monitor, que é Full HD. Mas qualquer coisa eu troco a resolução desse monitor aqui pra uma sem ser esticada. Mas inclusive, aproveita e escreve aí nos comentários, rapaziada, porque eu tenho essa dúvida, tá ligado? Se vocês gostam de resolução esticada ou não, mano. O cara já tá rushando em mim. Nossa, ele recebeu um cabezinho atrasado. Ele tá com 200 de ping. Eita, pô. O cara aqui tá com ping muito alto, mano. Eu acho que ele é gringo, tá ligado? Ó, é muito difícil tirar PVP com um cara lagado desse jeito, velho. Matei. Vou ficar esperando aqui na base, velho, pra poder comprar uma maçã dourada. Porque se eu for rushar naquele cara ali agora, eu acho que eu vou estar muito na desvantagem. Será que ele protegeu a cama dele? Ixi, não protegeu não. Melhor pra mim, então. Calma. Deixa eu vir pra cá. Ah, ele sabe que eu vou de fireball, né? Tá protegendo agora. Vou fazer o seguinte, deixa eu levar esse gema pra minha base. Aí eu vou proteger minha armadura. E ele tá vindo já. Deixa eu botar aqui. Tá, deixa eu passar direto. Nossa, mano, pra vocês verem como esse cara tá lagado, velho. O cara me deu hit, tipo, quando eu já tava fora da ilha já. Mas ok, deixa eu rushar aqui no Aqua. Aproveitar que ele não tá na cama dele. Tá bem ali no rosa, já tá vindo, velho. Ó, o Manito já tá aqui. Acho que ele vai voltar, mano. Vixe, volta não, volta não. Ah, já tá voltando já. Eu vim atrás dele. Vixe, agora tu se lascou, morreu. Oxe, o vermelho tem cama. Eu já ia passar direto ali pro meio. Mas deixa eu vir pra cá. Ué, o cara tá agachado. Oxe. Oxe. Ai. Meu Deus. Tá, eu confesso pra vocês que eu não sei o que eu fiz ali, mano. Minha cabeça simplesmente bugou. Mas sim, bora pra outra partida. Cara, como eu falei pra vocês, eu não sei exatamente o motivo de, tipo assim, de resolução menor
dá menos input lag no jogo, tá ligado? Tipo, eu tô sentindo ele mais rápido. Vou pular na cabecinha dele. Oxe, ué, mano. Meu hit não tinha contado? Nossa, aí lascou. Tá, consegui matar ele ainda. Se ele for meio burrinho, eu acho que eu consigo trapar ele aqui, velho. Vamos ver. Ó, ele tá vindo atrás. Aí ele, né? Oxe, eu caí sozinho. Eu vou nele sem nada, velho. Só tô com uma fireball aqui. Nossa, ele comprou armadura já. E eu comprei uma espada de ferro. Calma. Peguei uns bloquinhos aqui. Caiu. Nossa, agora você tá muito na desvantagem, meu amigo. Morreu. Ok. Nossa, só tem mais duas pessoas vivas nesse mapa? Que isso, velho? Só tem o verde, que é pra esse lado aqui. E o aqua, que é bem ali, tá ligado? Pior que eu nem reparei se o pessoal quitou, se o pessoal morreu mesmo, tá ligado? Chegando aqui na ilha do verde. Quebrar aqui a cama dele. Na verdade, não vou quebrar, não, mano. Porque vai que ele cai ali na ponte. Aí, se ele renascer, eu pego a kill dele. Aí, ele não caiu. Deixa eu quebrar aqui mesmo. E agora eu vou atrás dele, tá ligado? Eu fingi que eu não vi. Agora bota bloco. Corre não, meu filho. Ah, ele foi pro meio. Eu perdi minha cama. Mano, meus hits não tão contando, velho. Tadinho dele, velho. Eu comi maçã e ele não tem mais. Ou seja, a vida dele não vai regenerar. Ih, rapaz. Nossa, esse cara aqui vai ter um fim triste. Tadinho. Não, não. Matei, ok. Agora só tá faltando o aqua. Deixa eu fazer a pontezinha pra cá. Tá, rapaziada, já perdi muita partida já. Pra finalizar o vídeo bem, mano, eu vou ter que pelo menos ganhar essa partida aqui, mano. Já vou fazer aquele rushzinho que eu sempre faço, mano. Que é com um bloco TNT, tá ligado? Pra dar aquela adiantada e não ter precisar fazer tanta ponte. Cheguei aqui. Tá protegendo a cama. Ai. Calma. Matei. Quebra aqui. Deixa eu pegar os itens dele, velho. Colocar dentro do baú, porque se eu morrer, pelo menos eu peguei. Tá. Nice. Ó. Pega o combo do pai. Deixa eu voidar aqui, velho. Nossa, eu não consigo guardar. Ah, eu tô apertando o botão. Oh, meu Deus. Deixa eu voidar aqui pra poder chegar na minha ilha mais rápido e recuperar a vida. Tá, mano. Já tô bem de boa aqui agora. Deixa eu rushar aqui nesse branco. Quebra. Cadê ele, afinal? Será que ele já foi pro azul? Ah, ele tá indo pro azul, mano. Deixa eu ir pra lá. Tchau, branco. Matei. Agora tem esse azul aqui, velho. Ele tem cama ainda. Deixa eu vir por cima aqui. Porque como ele tem cama ainda, eu vou vir por aqui. Eu quero que ele bote a cara aqui, mano. Derrubei. Ai. Ah, eu achei que ele tinha caído no void. Matei. Continuar rushando aqui, só que agora eu vou pra esse aqua. Nossa, eu achei que eu ia errar fireball, velho. Ué, mano, cadê esse moleque? Ah, ele tá ali no vermelho, pô. Deixa eu ir pra lá. Vim aqui por cima da ilha, né? Pra poder pegar a ponte, que é mais fácil. Eu acho que ele não me viu ainda. É, ele não sabe que eu tô chegando, velho. Matou amarelo, só que agora vai morrer pra mim. Ixi, tadinho. Matei. O amarelo roubou minha. Mano. Meu Deus, amarelo, você não fez isso. Ah, não, mano. Olha esse amarelo, velho. Oxi! O cara me bateu atrás do bloco, é isso mesmo? Mas é isso, rapaziada. Deixa o likezão no vídeo e se inscreve no canal.